Bom, os caras vêm me dizer que tá errado, ou que tá certo, ou o que seja. Então eu vou ter que fazer uma narração aqui, vou ter que, né, explicar lentamente o que que deu de errado nesse jogo aqui, o que que tá, é, por que que não faz sentido isso ter acontecido. Ela deu IK na Nami ali, normal, beleza, a Nami é um assassino, é um suporte de peel, ela tem pouca vida, tem pouco MR, pronto, tomou IK, beleza. Aí acabou, ela fugiu de mim. Vocês estão vendo que eu tô full life aí. Eu tenho 3.700 de vida e 138 de MR, que não é pouco MR. Ah, é par com pouco MR, não. Não é pouco MR, tenho 138 de MR. Vocês mesmo falam que ah, um itemzinho de MR já vai coisa. Ah, o cara faz um item de MR e aí isso tira todo o dano. Beleza, agora eu tenho vários itens de MR. É, vamos ver aí. Ela me combando. Ah, me combou. Lutou. Ainda não, Pronto. amor. Tomei aqui IK, praticamente, né? Porque vamos olhar aqui o escudo. Pô, o escudo da placa argolítica é 1540. Eu tenho 1201 de vida, né? Que sobrou depois que eu tomei o combo dela todo. Ou seja, ela levou a placa argolítica inteira e sobrou só 1201 de vida. Se eu não tivesse ativado a placa argolítica, eu teria morrido. Só. Eu só teria morrido. Ok. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, caramba. Vamos continuar aqui a situação. Aí, beleza. Depois que ela me deu IK, seria a minha vez, né? Pronto, agora que ela me combou e eu sobrevivi ao combo da. Não, eu sobrevivi ao combo dela, agora você vai virar nela e matar ela, não é assim? É assim. Eu vou virar nela e vou matar ela aqui, com certeza. Ainda curei 442 de vida ali e ela tirou o resto da minha vida inteira. Então, a gente vê que realmente foram 21 segundos de combate. Eu até queria ver quanto tempo foi de fato de combate para poder, né? Ah, não, pô, eu tanquei sim 21 segundos em combate com a Evelyn. Não faz nenhum sentido nem eu ficar 21 segundos em combate com a Evelyn e ela sair viva, né? Já que meu boneco é feito pra coisar. Então, o combate com a Evelyn começou. Não começou ainda, tá? Porque eu tô full life e ela também. Começou aos 39 minutos e 24 segundos. E acabou. Pronto. Aos 39 minutos e 31 segundos. Então, foram 7 segundos de combate com a Evelyn. Entre aspas. Combate entre aspas. Porque o máximo que eu consegui fazer ali, como vocês viram, foi colocar dois stacks da passiva nela. Então, foi IK assim, tá? Não adianta ninguém discordar disso, não. Foi cair e acabou.